Hello, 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 hello. Olha só, Carolina. Ah, moleque. Tudo certo? Vou começar a rodada NBA. Hoje eu tô sozinho aqui, tá? Tô sozinho. Vou começar. Coloquei o fone pra testar aqui se o áudio tá bom. Então, só porque eu tô sozinho pra gravar essa rodada NBA, já tem que dar like. Dá seu like aí porque eu tô sozinho. A Carolina me abandonou hoje. Eu tô sozinho. Mano, tamo quase batendo a meta, tá? A meta tá quase sendo batida. Vai, segue a gente aqui no Instagram, segue meu Instagram, segue o da Gabi, segue o do Chua, segue o do Gustavinho, segue o da Carol, é só seguir, tá tudo aqui ou tá aqui na descrição. Segue que a gente tá pra bater a meta aí, ó, tem tênis do Harden, vai ter outros tênis, vai ter camiseta. Então segue que a meta tá quase, vai logo, aproveita esse momento pra você seguir. Enquanto eu tô dialogando aqui com você, você vai seguindo, firmeza? Estamos com as finais de conferências decididas, temos 4 times só na NBA agora. Só 4 times, por isso que o rodada NBA não saiu ontem, saiu hoje, porque eu já previ que ia acontecer tudo ontem. Então, hoje está tudo definido, vamos começar com Golden State e Pelicans. O jogo que aconteceu, primeiro quarto, segundo quarto, pau a pau, Pelicans tentou segurar, o jogo era na casa do Golden State, jogo pau a pau. Só que aí, chega o terceiro, eu não sei o que acontece no terceiro quarto com o Golden State. O Golden State baixa alguma coisa lá naquele time e aí ele joga muito, joga demais. No terceiro quarto eles destruíram, chegaram a abrir 26 pontos de diferença. Pelicans foi eliminado, fez uma boa campanha, não deixou, eu falei, ia ser 4-1, eu avisei desde o início. 4-1, bonitinho. Destaques nós temos para o trio Klay Thompson, Kevin Durant e Stephen Curry, que fizeram 75 pontos. Este trio jogaram muito e agora vão pegar o Houston. Houston Rockets contra Utah Jazz. Bom, esse jogo aí eu já esperava um pouquinho mais. Jogo na casa do Houston, tava 3-1 a série. Se o Utah Jazz ganhasse esse jogo, ele ia levar pra casa o próximo jogo e aí poderia fazer um 3-3. Era difícil? É difícil, não é fácil isso. Mas tinha que ganhar. O jogo tava pau a pau, o Houston abrindo é uma diferença, chegou a abrir 10 pontos e tudo mais. Só que no terceiro quarto, Donovan Mitchell, esse rookie, que está jogando muito, fez 22 pontos só no terceiro quarto e chegou a fazer o Utah Jazz estar liderando a partida. Aí eu falei, caralho, irmão, eu acho que o Utah Jazz vai dar uma surpresinha pro Houston, vai levar o próximo jogo pro Utah Jazz, hein? Vai ser lá na casinha do Utah Jazz. Só que não foi isso. Aconteceu uma coisa que ninguém gosta que aconteça em jogos bons que nem esse. O Donovan Mitchell no início do último quarto se machucou. Aí não teve jeito, tinha um cara nessa noite, tirando o Harden, tirando o Nenê que jogou bem, tirando o Capelá, tinha um cara essa noite chamado Chris Paul, que estava muito afim de chegar na sua primeira final de conferência. Tanto que ele fez essa partida, nada mais nada menos que 41 pontos, sua melhor pontuação nos playoffs da NBA. Ou seja, Chris Paul estava desesperado para ir para uma final de conferência, ele queria porque queria, então ele jogou muito, fez o Houston bater o Utah Jazz, parabéns. Isso daqui bater palmas para o Utah Jazz. Parabéns pela sua campanha. Eu estou sozinho, não tem mais ninguém para bater palma. Se mais alguém bater palma aqui comigo, eu vou ficar um pouco assustado. Porque aí vai ser um sonho. Pode ser uma pessoa que eu não conheço. Ou pode ser algo de outro mundo que eu não quero que aconteça aqui. Mas palmas para o Utah Jazz. Pela sua belíssima campanha. Jogou muito. Houston na final da Conferência Oeste. E eu vou dizer um negócio. Para tudo. Para tudo. Porque, olha, segunda-feira vai ser o primeiro jogo, Houston contra Golden State, na casa do Houston. Houston tem o mando de jogo e eu vou falar, se tiver 7 jogos, para tudo que você tá fazendo e assista os 7 jogos. Porque esta final vai ser sensacional. Tô até embarlando aqui pra falar, porque esta final vai ser sensacional. É isso que eu posso dizer pra você. Vai ser demais, vai ser maravilhoso, vai ser lindo. Se você quer ver um bom jogo, assista, porque vai ser jogaço. Vai ser um dos melhores jogos dessa temporada, vai acontecer nesta final de conferência, beleza? Então registra o que eu tô falando. Se você não pode assistir a final da Conferência Leste, você tem que escolher um ou tem que escolher outro. Eu não vou, é difícil eu falar que você não tem que escolher, porque é sempre bom ver o LeBron jogar. Mas eu garanto que a competitividade desse jogo vai ser muito maior, porque tem muito mais All-Star aqui jogando. Da Conferência Leste não vai ser ruim, mas o da Oeste tem muito All-Star. Nós temos, só em quadro, nós temos Harden, Chris Paul, Stephen Curry, Kevin Durant, Klay Thompson, Nenê. Então assim, não precisa falar mais nada, né? Do lado Oeste vai ser sensacional. Assista que vai valer muito a pena. Olha, eu posso dizer que alguns chozeiros me mandaram mensagem e falaram que eu posso ser considerado um vidente. Sabe por quê? Porque o que eu disse no último rodado da NBA? Você vai lá, assiste, tá aqui, ó. Se você quiser, é só ir aqui, ó. Vai aqui, ó, tô vendo aqui, no vídeo. Vai aqui, assiste. Por quê? Se você for lá assistir, você vai falar, caralho, o Bruno acertou mesmo. Eu falei que Cleveland e Raptors iria ser 4-0. O Cleveland iria ganhar e ganhou. Ganhou tranquilo, passeou. LeBron James jogou muito. Não sei lá nada, o time inteiro... Ah, aí eu vou falar um negócio pra você. Você vai falar assim, puta, mas o time inteiro do Cleveland jogou bem. Não vem o time inteiro jogando bem há um tempo. Às vezes é o Kevin Love, às vezes é o Kyle Korver, às vezes é o J.R., às vezes...
Não, todo mundo jogou bem, todo mundo fez pelo menos dois dígitos, mas sabe por que isso aconteceu? 3-0. O outro time tá totalmente abalado, você jogando a quarta partida em casa, você vai solto, o braço tá solto, qualquer coisa que você chutar vai cair, porque você tá tranquilão, sua cabeça tá livre, você não tem pressão nenhuma, e foi isso que aconteceu. Em compensação do outro lado, tava todo mundo perdido, ninguém sabia o que fazer, DeMar DeRozan foi expulso no final do último quarto, Toronto. Você ganhou o nosso prêmio Saco de Vacilo da temporada. Prêmio Saco de Vacilo da temporada para Toronto Raptors, porque era isso que eles mereciam. Toronto, você não estava nada bem. Você não merecia terminar assim essa campanha, mas merecia. É, o que acontece? Vocês pegam o Cleveland, acontece, vocês pipocam. Já falei muito disso na última rodada, não vou... Parabéns para o Cleveland, porque ninguém estava dando muito pro Cleveland. Eu, no caso, achava que o Cleveland iria ser eliminado agora na semifinal de conferência, mas mostrou totalmente o contrário. Parabéns, LeBron James. Estão na final da Conferência Leste, vai ser jogão também. E vai pegar, sabe quem? Boston. E agora eu vou falar de Boston contra Sixers. Dois joguinhos aconteceram, não falei aqui dos dois joguinhos. O jogo 4, que poderia dar um 4-0 para Boston, eu falei que não ia acontecer, por quê? Porque o Philadelphia não ia deixar de ganhar um joguinho em casa. Foi isso que aconteceu. Embidão, Saric, McConnell, Simmons jogaram pra caramba e não deixaram isso acontecer. E o da hora dessa série, eu vou falar que foi legal. Porque as outras séries são competitivas, mas essa série aconteceu um negócio que os caras criaram uma competitividade legal. Por quê? Porque o time de Philadelphia tem um histórico aí, principalmente por causa do Embiid, de ser um time provocador, que gosta de dar uma zoadinha no adversário e tudo mais. Então começou a pegar no pessoal. Rozier contra Embiid estava sensacional. Ou seja, Philadelphia ganhou o jogo 4, 3-1, foram para Boston. Aí eu falei assim, olha, se Philadelphia ganhar esse jogo em Boston, vai ter jogo 7. Eu tinha certeza disso. Mas eu esperava que fosse 4-1, como eu disse no último rodada. E o que acontece? Quando o jogo é em Boston, eu falei assim, vai ser tranquilo, Boston vai passar o trator, vai ser tranquilaço. Só que não foi isso que aconteceu. Philadelphia chegou se impondo, jogou muito do início ao fim. Não queria perder essa partida, jogaram muito. J.J. Redick mandou uma bola no final, sensacional. Eles tentaram lutar até o fim, só que não deu. Rozier tava jogando muito. Tatum, Jason Tatum, o que, que é esse moleque jogando muito? Al Horford, Marcus Smart, que timaço, ninguém dava nada pra esse time. O time aqui no chá, ninguém dava nada pra esse time. E jogaram muito, isso nas finais da Conferência Leste. Vão dar um trabalhão pra Cleveland. Se souber marcar o LeBron, vai dar um trabalhão. Se fizer que nem o Toronto, que não marcou nada o LeBron, não vai acontecer nada. Vai tomar um pau de 4-0. Mas eu acho que não vai ser isso que vai acontecer, vai ser jogão. Corre risco de um jogo 7. Corre risco, porque quem tem o mando é o Boston. Do lado oeste, nós temos o primeiro enfrentando o segundo. Do lado leste, nós temos o segundo enfrentando o quarto. Ou seja, o primeiro e o terceiro saíram fora. Vai ser jogão também. Vai valer muito a pena. Deixa eu ver se eu não tenho mais nada pra falar aqui de Boston e Celtics. Não, não tenho mais nada pra falar. Foi sensacional. Vamos iniciar as finais de conferência. Eu fico um pouco chateado porque, por exemplo, já não tem jogo hoje. Já não tem jogo amanhã. Já não tem jogo sábado. O problema é o seguinte. Quando chega na final de conferência, você fala assim, caralho, vai ser demais, você vai apenas assistir cada jogo. Só que você fica chateado porque já não tem NBA todo dia. Já não tem basquete todo dia na TV. Aí você começa a ficar um pouco preocupado. Você fala, caralho, agora você tá chegando perto do fim. Quando chegar na final mesmo, você vai falar, nossa, que animal, a final! Só que também tem o mesmo problema. Você vai falar assim, nossa, que animal, a final mesmo. E aí? Só tem estourando 7 jogos. E aí acabou. Aí só a final do ano, só de novo. Estamos felizes, mas não estamos tão felizes. Fiquem tranquilos. Rodada NBA da semana que vem. Eu já estou avisando aqui, a Carol nem sabe. Eu estou avisando neste vídeo. Então, Carol, você que está editando este vídeo agora, você sabe, já estou informando. Nós vamos gravar o Rodada NBA na terça e na quinta. Então, os vídeos vão sair terça e quinta. Por quê? Porque o primeiro jogo da final de conferência vai ser jogo de Cleveland e Boston, que vai ser domingo, e Golden State e Houston, que será segunda. Ou seja, vamos gravar na terça, o vídeo sair na terça. E aí tem jogo terça e quarta de novo e nós vamos gravar pra quinta-feira. Aí só no final de semana vai ter jogo. Então, ou seja, só na outra semana que teremos lá da NBA. Então fique ligado, semana que vem só teremos dois vídeos, terça e quinta, pra falar das finais de conferência. Assistam todos os jogos se você puder. Se você não puder, dá um jeito. Se você não conseguir dar um jeito, se vira. Então vai assistir, segue a gente no Instagram, se inscreva se você é novo por aqui, seja muito bem-vindo. Olá, tudo bem, amiguinho? Você é muito bem-vindo aqui. Vai lá no nosso Instagram, vai lá, dá uma compartilhada, comenta com a gente, se diverte com a gente, fala com a gente que é muito legalzinho, a gente sempre adora isso vocês. Dá like no vídeo, como eu falei no início, compartilha, manda esse vídeo no WhatsApp pros seus coleguinhas, porque é sempre muito bom, fortalece, ajuda a gente a divulgar muito o nosso trabalho, isso é muito legal para nós. Muito obrigado, um beijo, estou sozinho aqui hoje, então é isso, não tem nenhuma pessoa aqui para dialogar. Carol não tá aqui, ó, tô olhando aqui, não tô vendo a Carol. É isso, fazeres, um beijo.